Eu tô na direita também, né? Meu tio de trás passando aqui agora. Agora sem querer. Venha! Venha! Parou. Ai, meu filho, não é pra me pagar não, é. Venha, Bahia. Tome, eita cara. Venha. Venha que agora vai ser outro lugar. Venha. Cansou, velho? Agora todo mundo gastou. Você viu que eu tô até começando. Você cansou, velho. Você tá. Olha. Bebê tá perdendo de 10-0. Vai, Vitor! Bora.